49 dias na floresta. Como faz pra pegar? Ah, entendi. Vai. Eu quero fazer esse vídeo bem curtinho. Não tá cortando, não é? Realmente, nossa. Ah, meu Deus. Vai. Dia 1 hoje. Vai logo. Comida. Quebra. Eu quero fazer esse vídeo pelo menos. Ai, fica com a madeira. Não. Mas eu quero fazer esse vídeo por pelo menos 2 minutos. Já tá bom, né? Misericórdia! Chegou. Ai, bicho. Preciso comer, eu preciso de comer. Isso eu preciso. Coitado do bichinho. Guarda, cadê o... Vou colocar aqui, ó.
Que isso? Ah, como faz? É o pé de coelho? Daqui é um pé de coelho? Um pé de coelho? Não, com certeza que não é. Eu não vou dar. Deixar aqui. Aqui dá pra pegar? Não. Não. Tem mais madeira. Vai, quebra. Vamos pegar mais aqui. Gente, eu disse que a minha irmã ia aparecer, mas infelizmente ela não quis gravar. Mas no próximo vídeo eu vou chamar ela. Eu vou ver se ela vai gravar com a gente, tá bom? Desculpa, mas ela não quis gravar. Tinha uma mochila maior. Aqui na madeira. Deixa eu fazer um depósito aqui. Ó, gente, eu tive um plano aí, ó. Vou ter que comer, né? Não, pega. Só das madeirinhas, gente. É isso. Cadê uma fogueira aqui? Ah, vou colocar uma madeira. Ô, gente. Vamos comer. Come. Olha que bicho, eu preciso de comida. Olha que o bicho tá correndo. Hã? Deixa aqui. Esse troço. E dia 2, né? Ah, por isso. Uma madeira. Vou depois passar uma comida. Pensando de passar. Daí eu vou começar. Não fica de dia não, é? Hoje eu vou ficar mais um tempinho gravando. Mas um pouquinho, então. Só mais um pouquinho. Vamos ver. Eu tenho que pegar mais madeira e mais comida. Ai, meu Deus, eu queria gravar até 12.
Vou gravar mais 8 minutinhos e já acaba, tá, gente? Madeira tinha. Parece que. Nossa, eu peguei duas, mas não tô lá. Vamos comer. Outras não veio pra cá, eu não consegui ir pra cá. Ah, precisa abrir uma floresta. E quanto tempo demora? Vai, pega, vai. Pega isso. Isso. Se vocês quiserem parte 2, eu quero 2 likes. Tá bom? Eu quero só 2 likes, porque eu sou humilde. Sou humilde. Tá bom? Eu não vou pedir trilhões, tá bom? Eu vou pedindo pro fogo, né? Sim. Onde que tá aqui? Deixa eu pegar comida. Peraí. Vou pegar aqui a comida. Vou deixar aqui na bolsa. Não vai pra cá, não. Não vai. Ah, ela não pode colocar lá. Foi bom. Vai, pega, pega, pega. Ai, meu Deus. Mais 6 minutinhos? Vai. Dá tempo, vai. Vou te esconder. Ai, que susto, miséria. O que foi? Ai. Meu Deus! Vocês viram, né, gente? Eu bati muito Gente do céu! Vou comer, né? Não sou burro. Vocês viram o bicho? Eu não sabia. A minha madeira vai acabar. Tem uma coisa por aqui, ó. Nossa senhora, pai amado. Mas essa madeira eu vou desgastar. Eu não posso ficar jogando fora aqui, eu sei. Ai. Eu vou pegar muito. Agora eu só vou pegar uma madeira. Eu tenho bastante com. Meu Deus, o bicho quase me. Agora eu vou ter que pegar bastante mais comida. Eu acho que o jogo escutou eu, né? Perdendo. Isso. Não tem árvore. Eu vou ter que plantar. Pega. Planta. Nossa, foi rápido, hein? Ai, gente do céu! Onde
que deixei esse aqui. Não. Vai. Nossa, eu só tenho mais 3 minutos pra fazer o vídeo. Ah, eu já... Então, né? Tô quase terminando aqui. Vamos pegar uma madeira. Você se lembra, né? Que eu quero dizer comigo. Ai, preciso de comida, cara. Preciso mais ainda comida. Eu preciso passar. Ah, mas o tanto que gasta. Quanto de coisa que eu vou precisar? Vai, aqui, ó. Fechar aqui, ó. Eu preciso de uma comida. Não. Eu preciso... Tem 4, precisa de um 5. Agora, onde tem árvore? Eu não sei. Aqui. Ah, que não vai. Pega. Não preciso passar toda. Agora, quando tiver em 10, eu paro. Não, coloco, né? Mais 1 minuto de gravação. Tá bom, 2 minutos. Já volto. Voltei, gente, voltei. Aqui, minha única comida. Hoje noite. E ferrou, né? Só tem... O misterioso faz seu caminho em... Ah, morri. Gente, já deu. Eu já vou colocar essa caixinha. Eu vou perder tudo? Não. Nossa, cara, eu não posso morrer. Ah, gente. Tô no level... No dia 4. Então o vídeo vai ficando por aqui mesmo. O vídeo vai ficando por aqui. Tchau, se inscreve, deixa o like e adeus. Se inscreve também. Tchau.